moço. Olha, se você não tirar a bunda dele de dentro da água, você vai secar o rio. Porcaria, esse rio também, o que tinha de dar já deu. Tá dando aí, meu filho? Não, tô esperando o senhor pra abençoar o rio. Agora não tem mais peixe. Antigamente, nós precisávamos de uma mistura, seu vigário. Nós vinha no rio e tava arrumado. Agora, envenenaram tudo. É a civilização, meu filho, que em parte é inimiga do homem. É, Raimundo, Jesus precisa voltar. E ele voltará, meu filho. Quase não volta não, seu padre. Eu estive conversando com a espírita minha falecida essa noite e ela me contou uma conversa que ela escutou lá no céu. Diz que estava Jesus, São Pedro e São José. Então, tinha chegado um defunto fresco da terra. Aí São José falou pro defunto fresco: como é que tá a minha situação lá na terra? Aí diz que o defunto falou: sua situação? Nossa, São José, você tá rico lá embaixo. Ah, você tem supermercado, você tem açougue, tem sapataria, você tem tudo, tá rico. Aí São Pedro perguntou: e eu, como é que eu tô lá na terra? Aí o defunto falou: o senhor tá rico, São Pedro. O senhor tem supermercado São Pedro, farmácia São Pedro, hospital São Pedro, água São Pedro, o senhor tá muito rico. Aí Jesus disse assim: e eu? Eu tô querendo voltar lá, como é que eu tô? Aí o defunto falou pra ele: não volta não, porque olha, lá embaixo o negócio tá todo na sua carcunda. É, Deus lhe paga, Deus lhe ajuda, Deus deu em dobro, olha, não vai lá que o pessoal vai cobrar tudo você. Mudando de assunto, você sabe o que está acontecendo com a égua do Coronel Libório? A égua tá boa, por quê? Soube de alguma coisa? Morreu? O que que é? Não, é que faz tempo que eu não a vejo. Ah, tá com saudade da égua, hein, seu padre? Tá lá no pasto lá, sai lá e vê. Está bem, Deus ajude que pegue bastante peixe. Deus ajude, hein? Mas tem que fazer alguma coisa também, não é só largar na mão dele, não. Olá, quanto tempo! Ah, seu padre, eu precisava muito falar com o senhor. Queria que confessasse seu filho. Ele tá muito mágico. Ah, agora não posso. Apareça lá na igreja. Oi, vocês vieram pescar também? O rio tá ruim, não tá nem beliscando hoje. Não, nós não veio pescar. O seu Pinto é que quer falar com você. Tá melhorado, né? Tá até corado, ó, coisa. Tá de olheira já quem viu você e vê agora, hein? Tá nada. Tá a mesma coisa. Mesma coisa nada. Seu Pinto tava de cama, agora tá em pé, tá andando. É, não tô bom não. Muita fraqueza. Ah, dá graças a Deus, minha ação. Ah, eu acho que Deus inteiro já esqueceu de nós. Ah, não fala bobagem, Deus não esquece ninguém, Deus é muito bom. A senhora até tá com sorte. Aí, ele tava de cama, seu Pinto tava lá largado, agora seu Pinto já levantou. É só a senhora dar uns remedinhos pra ele, que é pra ele frutificar. Ele tá bom, a cara dele. Não tô bom, não. O doutor disse que eu só tenho uma semana de vida. Como você sempre foi nosso amigo, eu quero dar em ação pra você. O quê? Você quer dar sua mulher pra mim? E o que eu vou fazer com isso? Ah, ela é uma boa mulher. Eu não moro sossegado se ela não ficar amparada. Não, de jeito nenhum. Vai procurar algum parente dela. Ela não tem, você que precisa tomar conta dela. Você vai tomar conta de mim, Raimundo? Eu não vou tomar conta de ninguém, porque tomara eu cuidar da minha vida. E depois tá tudo errado isso aqui. A senhora tem que aguentar com o seu Pinto até a hora da morte. Não vem pegar espírito perto de mim, não, que vai o cavalo, o espírito todo pra dentro do rio. Ah, planta batata.
Ai, tem um homem morrendo afogado lá, gente. Virgem Maria! Quanto homem, gente! Levanta a cabeça dele da Se você não tirar a bunda dele de dentro da água, você vai secar o rio. É de manhã, vou trabalhar.